Boa, ótima bola. The ball is feminine, so it's boa. And ótima. Ótima bola. Boa. Ótima bola. Minha filha, eu não acho uma boa ideia. Ideia is feminine, so it's always a boa ideia. Now he's going to talk directly to her and say, you're good. Sabia que você era boa. Okay, for a man? Bom, you're good. Você é bom. Now they're going to talk about a gente. Always feminine. Ele é gente boa. É. Ah, graças a Deus. A gente is always feminine. Porque ele é muito gente boa. Now here we have a situation where we don't know what the gender is. And he just says, ficou bom. It's ambiguous. The default always is masculine. Ficou bom, muito bom. Também gostei. Ficou legal. O que você achou da roupa delas? Ficou legal. Now here comes, he's going to talk about his tooth, o dente. E vai ficar bom? Sim. Eu sei que você tem muito bom gosto. O gosto is masculine. Gosto é bom, mas é forte. Você disfarça bem. Okay, here's bem. Todo homem é igual. Bem can mean well or very. E quando eu ficar bem... There's no gender. Quando eu ficar bem, bem em forma, vou fazer uma maratona. Luciano, estamos falando de você, hein? Eu ouço bem, cuidado. Eu posso te ajudar? Ai, esse abridor, ele é bem diferente.